Hoje é um desses momentos que se fortalecem os laços de integração entre os nossos estudantes de diferentes cursos e dentro do próprio curso. E, ao mesmo tempo, os laços de conexão deles com todos os setores que a universidade tem. Porque ela é muito mais do que a sala de aula. A sala de aula é um espaço de aprendizagem, mas o campus é outro, os projetos de extensão na comunidade são outro. Os laboratórios de pesquisa são outro, a prestação de serviços é outro. E eles precisam saber que tudo isso está à disposição deles. Isso aqui mostra um símbolo que a Unesc é, né, a nossa comunidade, ou seja, um símbolo de força, ou seja, um símbolo que mostra representatividade. Então, os nossos calouros são muito bem recebidos na nossa instituição. Então, nós, no Diretório Central dos Estudantes, damos muitas boas-vindas aos nossos calouros, que se iniciem os melhores anos da vida de vocês. E estaremos aqui para o que vocês precisarem e poderem contar com a gente. Então é com muito orgulho que a Unesc ela vem através desses eventos, e esse aqui é um dos, né, acolher o acadêmico para que ele se reconheça aqui dentro, para que ele se sinta em casa, acolhido e sabendo que ele vai ter as melhores condições para sair um bom profissional. É um momento muito significativo para a nossa instituição, onde o estudante começa uma experiência que levará ele por vários anos, né? E essa experiência ela tem que ser, eu sempre digo que a melhor experiência, porque são anos que você se reconhece como profissional, você se conhece e você tem muitas descobertas no meio do caminho. Então esse é um momento que os nossos calouros têm a oportunidade de conhecer de fato quem são as pessoas que fazem a Unesc. E aí, a partir desse momento, eles se integram a esse movimento e aí a festa dura pelo menos 5 anos. A universidade está sendo muito bem, todo mundo é bem receptivo, bem legal, me senti muito confortável, estou gostando bastante. Tá muito legal, já fiz várias amizades, bastante comida, algodão doce, pipoca, está sendo bem legal. Eu sei que é uma universidade que nos dá bastante oportunidade e muito organizada em termos de tudo, né? Tanto a prática que a gente vivencia, a experiência, projetos de extensão, entre outros.